Elias, o ex de Paloma, pai de Gabriela e Peter, vai pegar todos de surpresa ao voltar são e salvo nos próximos capítulos da novela das sete. Porém, ele vai voltar mais vilão do que nunca. Tudo acontece após Gabriela sofrer um grave acidente e precisar de transfusão de sangue. Ao tomar conhecimento dos fatos, o padre Paulo é quem vai atrás dele. Saiba todos os detalhes nesse vídeo especial que preparamos para você aqui no canal. Só que antes, deixa eu te perguntar uma coisa. Você acha que a volta do ex vai mexer com Paloma ou ela vai continuar firme com Marcos? Deixe o seu comentário aqui embaixo e participe com a gente. Desde já o meu muito obrigado. Em breve você vai ver que Gabriela sofre um acidente ao salvar a vida de Alberto durante o desfile de vestidos de Paloma. A jovem fica em estado grave no hospital e precisa de transfusão de um sangue raro. Ao tomar conhecimento do drama, padre Paulo se recorda de um segredo de confissão antigo e decide procurar o homem dado como morto para salvar a vida de Gabriela. As cenas vão mostrar um flashback que revela o que aconteceu com Elias. Nas imagens, um repórter aparece em frente a um carro forte em chamas e explica que ele explodiu após uma tentativa de assalto. Os explosivos que os criminosos iriam usar para explodir o veículo acabaram detonando acidentalmente, matando os assaltantes e um dos seguranças, Elias Rodrigues. Outro segurança, Tadeu Costa, sobreviveu, mas foi preso, sob suspeita de envolvimento no assalto. Vai dizer o repórter. Em seguida, padre Paulo aparece na igreja, 10 anos mais jovem, sendo surpreendido com a chegada de Elias. Sua família deve estar desesperada. Paloma, as crianças, por que você está escondido aqui? Pergunta ao padre e Elias responde: eu não estou escondido. Ele ainda afirma que está na igreja para se confessar. Revela que roubou parte do dinheiro do assalto e diz que vai precisar sumir para não ser preso ou morto pelos outros bandidos. O padre tenta convencê-lo do contrário, mas ele não dá ouvidos. Deixa pelo menos um telefone, vai que um dia os seus filhos precisam de você. Ou sei lá, um dia você precise deles. Pede o religioso. Se precisar falar comigo, liga nesse número aqui. Espero nunca receber uma ligação do senhor. Agora eu sou um homem morto. Vai concluir Elias. Logo que volta, Luiz Paloma vai exigir uma grande quantia dela para doar o seu sangue a Gabriela. Essas cenas estão previstas para irem ao ar a partir do dia 12 de dezembro. Será que Elias vai atrapalhar o namoro de Paloma com Marcos? O que você acha? Deixe o seu comentário aqui embaixo e participe! Para não perder nenhum detalhe da sua novela favorita, aí é só você se inscrever aqui no canal e ativar o sininho de notificações. Assim você fica sabendo de tudo. Mais uma vez, o meu muito obrigado! E até a próxima!